fomos autorizados a embarcar. Chegou a hora de começarmos essas negociações. Sejam bem-vindos, embaixadores. Sua PC-14 a seu dispor. Eu ainda estou com mau pressentimento. Nada de ansiedade, Obi-Wan. Concentre-se aqui e agora, onde deve. Mestre Yoda dizia, concentre-se no futuro. Não em detrimento do presente. O que importa é a força viva, jovem Padawan. Sim, mestre. Por aqui, embaixadores. Fiquem à vontade. Meu mestre virá recebê-los logo. Como o vice-rei lidará com as demandas do chanceler? Essa gente da Federação é covarde. As negociações serão breves. Quando finalmente começarem, você quer dizer? Essa espera toda é normal? Não. Eu sinto um medo excessivo para uma simples disputa comercial. Não pareceu ser simples. Dioxina, precisamos sair daqui. Lá se vão as negociações. Nossos sabres de luz devem conseguir destruir esta porta de segurança. Ou podemos simplesmente lutar para sair? O que devemos fazer, mestre? Agora.
Ali, é um exército invasor. Temos que chegar ao planeta e avisar o navio. Vamos embarcar ali. Vamos sair daqui antes que apareçam mais droids. Jar Jar, precisamos encontrar um lugar seguro e avisar os Naboo sobre a invasão. Com licença, mas o lugar mais seguro é... Antovuna é uma cidade escondida. Pode nos levar até lá? Aham, por aqui. Depressa! Gungas não gosta de estranhos. Vocês não esperam boas-vindas. Não se preocupe. Não foi dia para acolhidas calorosas. Há alguma coisa que queira nos dizer, Jar Jar? Nem tem vergonha, mas... Infelizmente, me foi banido. Tinha esquecido. Isso parece algo importante de se lembrar. Como eu disse, cabeça oca.
Você pode nos dizer por que nosso amigo aqui foi banido? Jar Jar é desajeitado. Ele bateu o bongo e me libertou, chefe. Me falou! Foi um acidente! Jar Jar acidentalmente tirou as mãos do volante para apanhar besouros suculentos. Um exército de droids atacará Naboo. Nós não gostamos. Temos que avisá-los. Nós vai dar um bongo pra vocês. O meio mais rápido de chegar a Naboo é atravessando o núcleo do planeta. O que vai ser disso? Vai com eles. Mestre, o que é um bongo? Um transporte, eu espero. É um submarino. Nós vamos encontrar um parado na frente toda. Vocês acham que eles não estão de boa? Atravessar o núcleo do planeta? Estou mais preocupado com seu histórico com submarinos. Fique tranquilo. Ele não vai pilotar. Nós chegou! Portas trancadas. Mas deixa com mim. Vocês é maluco de passar pelo núcleo do planeta. Aqui está seu bom. Quando estiverem prontos para ser triturados. Vida!
Sempre existe um peixe maior. Estamos perdendo energia. Fique calmo. Ainda não estamos em perigo. Você está doido? Quando você vai achar que nós estamos em perigo? A energia voltou. Os monstros voltaram! A toda velocidade. Me falou que o núcleo do planeta era perigoso. Seu otimismo constante é realmente encorajador, Jar Jar. Está brincando com a gente. Sim, mas ainda devemos ouvir o filho. Nosso amigo está com fome de novo. Imagino que a estejam levando para a nave deles. Se a nave deles estiver atracada no lugar, teremos algum tempo para nos resgatar. Estamos salvos? Acho que sim. Mas a quem devemos agradecer pelo nosso resgate? Somos embaixadores do Chanceler Supremo. Devemos contatar a República urgentemente. E os transportes? Estão no hangar, por aqui. Vocês é bom demais! Não é muito longe. Fique por perto. A rainha não está em segurança aqui. Precisamos levá-la para a República em Coruscant imediatamente. Ah!
mais droides! Majestade, afaste-se! Vem conosco. Esta é a nave de Sua Alteza Real. Estão prontos para partir? Aí está o bloqueio. O gerador do escudo foi atingido. Voltou, foi aquele droidezinho. Não vamos conseguir chegar a Coruscant. Hiperpropulsor com defeito. Aqui, mestre. Tatooine. Pequeno, isolado. A Federação não tem poder aqui. Tatooine, é? Alguma sugestão de onde devemos pousar? O espaço-porto de Mos Espa parece ser a nossa... Ordena que eu vá com vocês.
Ela está curiosa sobre este planeta. Quem é você? Sou Padmé, uma das aias da rainha. Não é uma boa ideia. Se são ordens da rainha... Agora precisamos encontrar um mecânico que venda as peças que precisamos. Vamos perguntar por aí.